Bom dia, amigos. Estou aqui postando esse vídeo aqui mostrando esse novo rolamento que eu comprei aqui, ó, dessa marca Vetor Automotivos. É o 608 RS para ventilador, viu? Eu já coloquei ele em outros ventiladores e tô achando ele muito bom, viu? Apesar dele ter essa tampinha aqui de borracha, ele é bem soltinho, ó, assim, bem. Ele não é duro, ele é um rolamento, ó, muito bom. Mas estou aqui já preparando aqui. Aqui tá o meu centralizador. Eu vou já colocar, viu, os rolamentos com massa plástica. Aqui eu dou uma esmerilhada nele aqui nessa parte, só para fazer umas ranhuras mesmo, para que a massa plástica fique bem firme. Passa aqui eu estou usando gasolina mesmo, tá ali. Passa um pouquinho de gasolina aqui para tirar o óleo daqui. Aqui eu já lavei, bem lavado com gasolina. Os dois mancais aqui estão no ponto para colocar. Tem um detalhe. Aqui nos mancais eu também estou fazendo o seguinte, né? Eu vou apontar aqui com estilete, mas eu faço com a chave de fenda bem fininha que eu tenho. Aqui nessa parte aqui eu faço umas ranhuras assim, um pouco profundas. Arranho bastante. Aqui nas bordas laterais aqui, ó, nessas laterais bem aqui. Que é exatamente para aqui, ó, para segurar também a massa plástica. Bem limpinho, viu? Bem lavadinho, com gasolina, sequinho, viu? Eu coloquei depois no fogão ali, no fogo, para ficar bem sequinho mesmo. Aqui eu tenho dois centralizadores. Eu acabei de fazer um conezinho desse, ó, feito com bucha, viu? Olha só o detalhe do cone. Ele encaixa, ó, bem retinho, centraliza mesmo. Fica uma maravilha. Fica uma maravilha. Na hora que a gente aperta, fica bem centralizado, viu? Dos que eu coloquei, eu não tive problema. Daqui a pouco eu vou postar mais um outro videozinho para não ficar longo. Eu fazendo aqui a colocação dos rolamentos com massa plástica, viu?